Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus e hoje eu trouxe para degustar com vocês macarrão com molho de tomate caseiro com queijo e bacon, mano. E agora é o salve da galera. Quer salve? Deixa nos comentários hashtag macarrão, beleza? Bora pro salve. Salve Maria e seu filho Davi, né, de Ribeirão Preto. Tamo junto, hein? Salve pra vocês, família linda. Salve Vani de Florianópolis, Santa Catarina, né? Tamo junto. Salve Janaína de Parambu, Ceará, né? Janaína do Ceará, Parambu. Tamo junto, hein? Salve Vinícius de Terra Rica, Paraná. Vinícius de Terra Rica, Paraná. Tamo junto, hein? Salve Antônio de Petrolina, né? Pernambuco. Petrolina significa terra do petróleo. Acertei? Errei? Não sei. Salve Iago, né? Gol salve, né? Gol salve. Iago, salve Iagão. Tamo junto, hein? É nóis, Iago. É nóis. Ó. Quer salve? Hashtag macarrão. Beleza? Coloca nos comentários hashtag macarrão que eu vou mandar salve pra você, hein? Esse macarrão, galera, é feito com molho, né, natural, né, molho caseiro com tomate, cenoura, cebola e alho, né, bacon também e queijo por cima, assim, ó, ficou insano. E agora, brota um suco, né, e do nada brota um suco, é isso. E hoje, galera, o suco é de limão, mano. O suco é de limão hoje, né, não é muito chamativo, mas é gostoso. Quem aí gosta de um suquinho de limão? Você gosta? Eu gosto. É muito bom. Bora se alimentar, né? Hora do almoço, né? Já fiz uma macarronada pra nós almoçar junto aqui, né? Bom almoço pra vocês. Bora.
começando, galera. Muito bom, mano. Molho caseiro de tomate é melhor do que você comprar no mercado, mano. Vai por mim, cara. Faça aí, mano. Você quer a receita? Se tiver muito comentário pedindo a receita, eu vou fazer. Deixa nos comentários, passe a receita do molho. É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, né? Deixa o like, se inscreva no canal, né? Pra ajudar o canal. E meta de like pra esse vídeo, hein? Vamos de 5 mil likes, né? Pra ajudar o canal. Então, até o próximo vídeo. É nóis.